Pânico no rádio. Está no ar. Vai começar. Sai desse banheiro. Só não esquece de limpar. Crianças da sala! Pânico. Tranque o leão na jaula! Pânico! Microfone bichado! Convidado sentado! Ouve essa merda, senão nós tá desempregado! Pânico! Um programa tão sensacional! Sucesso! Onde? Ouve mesmo. Nós olá, ouve, nós ouve. Amigão. Estamos de volta aqui na Jovem Pan. Hoje é quarta-feira, dia 6 de maio. Nossa Robert é uma linda Robert. É a Kelly Camel. Oi, gente. Camel. Boa tarde. Fala aí no microfone, Kelly. Tudo bem? Casada, solteira? Solteiríssima. Oh. Solteiríssima? A Kelly é programadora de TI. Isso. O que vem a ser? Que é isso? Desenvolvedor de software, analista, banco de dados. Sim, senhora, entendo. Você trabalha onde? Eu trabalho em casa. Em casa? Em casa. Gostosamente? É bom, mas às vezes assim a gente acaba passando mais da hora. Fica até tarde. E como tá em casa, não tem hora, né? Então fica. Entendi. Mas você programa o quê, por exemplo? HTML, CSS, PHP, MySQL, JavaScript, jQuery. Nossa, eu não entendo nada, velho. Você lembra, falando... Você lembra do COBOL? Botas 1, 2, 3. Não pra cheguei COBOL, a programar. Você lembra do COBOL? COBOL, é. COBOL já foi uma COBOL grande... era bonito. Já foi uma grande inovação. Bonito. E Lotus 1, 2, 3. Você trabalha em casa? Trabalho em casa para duas empresas. De roupão? Ah, eu fico bem largada. Muito bem, você é bem bonita. Boa. Obrigada. Boa. A Kelly Camel é a nossa Robert de hoje, programadora de TI. Habita a região de Santana. Uma região ok, gente. Okay. Dá pra comer uma carne moída. É lá na Santa Terezinha. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 toneladas. Tá, boa tarde a todos, amor. Boa tarde. Boa tarde. A pessoa não precisa ter muita coisa, não. Só vergonha na cara já é suficiente. Aí sim, gordinho. É isso aí. Vai. Confi, confirma, confi. Quem você convidou, confi? Show da Anitta, Brunícola. Beleza? Alô. Beleza, beleza? Beleza pura? Estamos aí, Carioca. Rafinha Bastos hoje aqui. Oh, aí sim. Opa, Rafinha Bastos. Dispensa apresentações, né? Tá lançando alguma coisa. É. Tá lançando? Tá lançando conteúdo no... YouTube. YouTube? YouTube? Novo show no YouTube. Alô. É isso? Alô, meu microfone. É isso, Paulinha. Tá bom aí, alô? Tá estranho, né? Estranho. É o fone, aumenta o fone, velho. Alô, alô, aí. Tá bom aí o som? Tá bom. Alô, alô. Alô. Ele tá lançando o quê, Paulinha? Novo show no YouTube? É. Isso, isso. Muito bem. Quer dizer, ele quer esvaziar o teatro, bem cá. Índia. Boa! Índia. Tem piada? Piada boa hoje. Ô, Índia, o que você acha do bunda gorda? Bunda gorda, ele é bonzinho, mas ele tá ficando muito espontâneo, muito da safadinho. Agora vou criticar ele. Safadinho. Ele tá ficando muito criticando os outros. Falando, e eu vi ele de anjinho, né? Anjinho. Ô, Índia, deixa eu perguntar pra você. Anjinho. Quando você não tá aqui, você vem aqui de vez em quando, você ouve o pânico na sua casa? Ouço sim. Veio a Kátia Fonseca, Dudu Nobre, veio um vídeo artista. Boa, eu gosto, eu gosto. Eu ouço o pânico sim. Às vezes eu desligo um pouco o rádio pra ver o repórter. Que repórter? Que repórter? Eu gosto do SPTV. Ah, o SPTV. Olha, fazenda falsa com a gente. A gente fica nervosa, né? Porque fica sabendo dos aumentos. Quem você acha melhor, o Trali no SPTV? Ou o Tramontina. O Tramontina. Ah, é o magrinho, né? Como é que chama? O Trali. O Trali. Vai casar com aquela da Record? Vai casar com a Tiziane. Ele é bonito, é. Eu gosto dele. Ele é gente boa. Ele é gente boa. Conta a piada. Tem uma ainda. Piada assim, tem uma bicha, né? Uma doida bicha. Pra quem ter é bicha aqui na quem mesa? Quem é bicha? Uma bunda gorda. Quem mais? Quem mais? Ah, é. Não sei. Quem é bicha aqui na mesa? Fala. Essa é boa. Fala. É o Christian Pior. Sou boa. Bicha sim. Uma bicha quem, boa. E quem é o mais rico aqui da mesa? O mais rico aqui é o. Ai, ai.
Você, né? Marina? Não, é o Bola. É a Manteiga. Foi eu, coitadinho. É o Bola. É a Manteiga, a Manteiga. O Bola e o Carioca. É milionário. A parte de cima do apartamento da Marina é o tamanho do meu inteiro. Tem uma faca na gente. Vou pro jardim. É. É, ministrada boa aqui. A Marina Manteiga tem um lava-jato na casa dela, só pra ela. É. Ai, ela sobe com o carro. Falsa, vai, o Carioca tá fazendo um lago de carpa na pé dele agora. É falsa. Você, que você falou bem assim pra mim na estante, acabei de chegar, você falou assim: você é mais simpático do programa, mais humilde. Você era humilde. Hoje você chega, você passa até rasteira na gente. É verdade. Cima, vai, Índia, conta a piada. Ou então, tem uma bicha que tava doida pra ter um filhinho, né? Ai, eu quero ter um filho. Ai, eu quero ter um filho, pelo amor de Deus. Todo dia no hospital. Aí um dia pegaram a bicha. Vem aqui, bicha. Pegaram um sapo aqui, vestido de bebezinho, puseram toquinha, tudo bonitinho. Um sapo? Deu um sapo. Um sapo. Um sapão, um sapo. Aí pegou o sapo, cortou toda a bundinha do bicho, passou mercúrio, cortou tudo e pôs lá o sapo do lado dele. Passou mercúrio na bunda pra quê? Cortou. Aí daqui a pouco a bicha acordou assim, olhou o sapo do lado dele. Ai, filhinho, machucaram todo o zoiudo. Ah, zoiudo, machucaram todo o bumbum da mamãe. Eu juro que eu não entendi. Nossa, aí eu é. Foi o Tomorrowland, essa louca. Senta o infeliz, né, minha? Ela é convidada, ô trouxa. Ela é convidada. Ó o Rafinha. Muito bem, eu quero dizer uma coisa pra você. Bola. Pois não, milhaça. Você é com a Tirica Tiquinha. Tirica Tiquinha sabe que é dia dos namorados, certo? Certíssimo. Então, o que você tem que fazer? Tem que surpreender a sua namorada. Certo. No dia dos namorados. Perfeito, perfeito. Você não vai enfrentar fila de motel, não. Restaurante lotado. Não, chato. E você quer gastar pouco. É, isso mesmo. Porque você não é bobo. Isso mesmo. Então, temos as escapadas românticas para o dia dos namorados CVC. Aí sim, hein? A partir de 10, de R$ 54,00, você vai curtir final de semana. Nossa, de 12 senhora. De junho na praia, na montanha. Boa, hein? Um direito ao aluguel de carro, hospedagem. Boa. É mais barato que motel. Não é? Então vá a uma loja CVC ou acesse o site cvc.com.br. Se quiser, consulte seu agente de viagens. CVC, sempre com você. Mandou bem demais. É isso aí, bichão. Porra, mandou bem demais. Uma escapadela. Que foda, gostoso, hein? Opa. Tecarateca, teterateca. Tecarateca. Vamos lá. Do you remember? What important September. Vamos trabalhar ou não? Bora, bora. Vai, que ele já chegou. Filho. Já ele chegou. É grande. Ele bate na gente. Hoje ele está lançando o novo show no YouTube e vai disponibilizar esse conteúdo grátis para milhares de fãs. Aqui está ele, senhoras e senhores, apresentador, humorista, um cara que todo mundo conhece, todo mundo é fã. Está aqui o Rafinha Bastos. Muito obrigado. Obrigado. Homem das cavernas. Fala, meu querido. Muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigado, é verdade mesmo. Botei meu show no YouTube para a galera assistir, de graça. Eu sou assim, eu sou um péssimo judeu. Como é que é esse negócio aí? Cara, é o seguinte, o YouTube hoje possibilita ganhar uma grana com publicidade. E tem uma galera que tá ganhando, tipo, uma meninada ganhando, tipo, mas também não é 150 pau por mês, assim. Não, também não é caraca, assim. Caraca, meu. Quando você é sozinho, sim. Quando você é uma estrutura grande que precisa realmente fazer um investimento, é uma molecada que liga a câmera que realmente ganha 100 pau por mês, assim. É muita grana. Porque você não tem um custo muito grande de produção. No meu caso, não. Eu produzi meu show e falei, ó, podia vender pro Netflix, podia botar na televisão. E aí falei, pô, vou botar na internet pra galera acessar e essa publicidade me gera uma pequena renda. Basicamente é o que me restou depois de ser demitido de todos os lugares. Não fala assim, Rafinha. Não fala assim. Mas calma, calma, filho. Não fala assim porque as coisas não são assim. É verdade. Tá bom. As coisas não são assim do jeito que a gente acha que elas são. As coisas são como elas são. É, são como elas então, são. Mas me fala uma coisa. Esse show que você tem é inédito? Ele é inédito, sim. É, quem foi ver no teatro viu, mas eu não coloquei, não postei em lugar nenhum. Ah, você chegou
chegou a fazer no teatro. Eu fiz uma coisa exclusiva. Durante um tempo, eu fiz no teatro pouco tempo. Tá. Porque eu já tava fazendo bastante TV e tudo mais. E eu decidi colocar ele na internet depois pra galera. Eu já ganhei uma grana me apresentando com ele. Depois de ter ganho uma grana, da outra vez eu lancei DVD. Eu fiz um processo todo de divulgação, visitava os lugares. Eu cheguei à conclusão de que não é mais necessário fazer isso. É só colocar no YouTube. É só colocar lá e deixar as pessoas assistirem. Você sabe que tem no YouTube? Tem meu exame de próstata. Como assim? Aí é meu. De que ano? Como é que o cara acha isso? O cara fez procura isso. Procura por exame de próstata. Não, mas não tem. Não, mas não tem, é que assim, eu já processei. É. Como assim? Eu e a... Já como é que ela tirar. E cadê a liberdade de expressão, velho? Pô, o cara foi lá e colocou. Pô, mentira. Ultrassom da minha toba. De que ano? O médico que colocou? Não, médico não. Colocaram lá. Trouxa. Mas eu tirei, processei. 100 mil de multa a dia se não tirar. Meu rabo é só meu. É, o cara foi lá e colocou. Sabe o... Como uma, é que chama? Uma coisa... Ultrassom, né? É ultrassom? Ah. Hein, gordo? Ultrassom. Ultrassom. Você faz uma ultrassonografia. O cara foi lá pra me zoar. Assim? Calma aí. Deixa eu tentar entender. O que vazou foi o cara metendo o dedo ou tipo o cara botou uma câmera dentro? Uma câmera. Uma endoscopia. Então quer dizer, vê como a humanidade... Você o esgoto da comunicação, é o YouTube. Você tá pagando o preço do que você vem fazendo, Emílio. Não, eu processei. Você mostra o rabo das mulheres, aí o que a humanidade fez? Não. A humanidade entrou dentro do seu rabo, velho. Isso é um critério médico. O cara jamais pode... Pode, não pode. Pode mostrar a toba dos outros. É muito antiético. Mas se ele mostra o rabo, nós vamos dentro do rabo dele. Como chama aquela que era lindíssima? Do Ronaldinho. Cicarelli. Cicarelli também processou. Também sofreu. Também processou por causa do negócio da praia. Do quê? Lembra que ela... Sim, o negócio da praia. O negócio da praia. Eu nunca entendi por que ela processou. Você vai fazer na praia? Ela, primeiro, tá transando na praia. Não tá fazendo nada de errado. Tava transando com um namorado. Eu já transei na praia. Qual o problema? Se ela estivesse transando com um time... Mas na água ou na areia, Rafinha? Na areia é foda. Na areia, esfolia que é uma festa. Você já fez então na areia. Né? Esfolia. Aquela esfoliada, deixa o bicho... Mas a mina tava transando com o namorado. Tava. Se eu tivesse transando com o tiozinho do milho verde, aí eu dá pra entender. Mas porra, namorado dela, velho. Pô, mas tava lá na Espanha. Cara, não importa, é na Espanha. Pessoa vai dar na Espanha, sai no YouTube no Brasil. É, não é, mas ela é conhecida. Ele é conhecido mundialmente, era isso que ia acontecer mesmo. Quem mandou namorar com quem é o namorado dela? O Ronaldo. Não era o Ronaldo. Não era o Ronaldo. Não, mas naquela época não foi o Ronaldo. Mas é porque ela tinha terminado. Ela tinha separado o Ronaldo, dele, claro. É. Ela tava no holofote. Ela é linda, essa menina, né? Linda. Ela é linda, essa menina. Ela é espetacular. Pô, vamos trazer ela aqui, ô Paulinha. Traz o Rafinha, não traz a Cicarelli? Porra, claro. Uma menina linda. Pô, tá certo. Hã? Traz a Cicarelli, não deu. A Cicarelli é de parar. Eu acho ela linda. Para mesmo. O comércio. E ela é gente boa, descolada pra caramba. É, pela rua. Mais que a Simoni? Ô, Rafinha. Simoni. Você falou. A Simoni era no seu programa. Né? Deixa eu te falar uma coisa. Então, quer dizer, o cara que lançou, o cara que entrar no YouTube agora, na sua página. Eu não consigo olhar mais pra você, sabendo que. Sabendo que tem imagens do seu útero por aí. Você não faz exame? Precisa fazer esse exame. Eu já fiz, cara. É gostoso. Eu já fiz voluntariamente no centro, num banheiro que tem. Mas lá. A dedada? Tem um banheiro público, falei, eu preciso fazer exame de próstata. Tinha uns 15 que queria fazer. Não é verdade. Eu já fiz. É gostoso. Cara, eu... Sabe por quê? Precisa tomar um chopinho antes com ele pra gente se conhecer melhor. 3 centímetros. Um homem que não aguenta 3 centímetros na toba não é homem. É pouquinho. É a unha, é no caixão, porra. Ah, não é nada. 3 centímetros? Eu já fiz pra televisão, pô. Qual é o dedo que tem 3 centímetros? Quem é que te examinou? Um anão? Não. Mas não é o dedo inteiro. Só põe 3 centímetros. Se o cara pôs o dedo inteiro em você, ele enganou, irmão. Enganou. Ele tava com segundas intenções. E por que ele usou aquele cano? Meu próprio é mais ambicioso. É o pau de selfie. Deixa eu falar uma coisa. Então, quer dizer, o cara que entrar no YouTube agora... Clica lá. Na sua página. Rafinha Bastos, péssima influência, ele já tá assistindo. Então você entra lá, é youtube.com/Rafinha Bastos. Você vai entrar. Exatamente. Já tem, se você quiser curtir a página, melhor ainda. Melhor ainda. O cara assina. Pode se inscrever lá e tal. É isso aí. Dá dinheiro isso aí. Não, a questão não é nem o tanto pela grana. Isso é uma oportunidade que tem de se linkar. O público pode te assistir a qualquer momento, isso é genial. Mas, Rafinha, isso aí vai, vamos supor, te dê 100 pau por mês, vai. Você larga palco, larga tudo, fica só no YouTube, irmão, ou não? Não. Cara, eu já não tenho feito show há um tempinho assim. Eu de vez em quando faço. Aqui em São Paulo eu faço uma vez por ano.
Ai, não sei. Ah, você meio largou mão já. É, porque eu, depois que tive filho, de ficar viajando, ficar longe da família, eu fico meio, putz, não tenho mais tanta vontade. A ideia é o YouTube mesmo. Cara, não, independente de ser o YouTube, eu tenho muito conteúdo, por exemplo, no Netflix. Existem plataformas alternativas à televisão que eu sempre quis investir. A gente já conversou isso há um tempo página atrás. Página do Rafinha. Eu conheci você. É, exatamente. A gente já conversou isso há um tempo atrás. Eu gosto de televisão, acho um veículo fascinante e eu vou voltar a fazer em algum momento. Mas você poder ter o controle da tua produção e não ficar dependendo de fatores que às vezes são incontroláveis, seja audiência, seja patrocinador e tudo mais, existem plataformas hoje que te dão a possibilidade de ganhar dinheiro sem que você fique nessa vibe, que é pesada, você sabe disso. Ontem, tem que fazer coisas que você não necessariamente O Porchat teve aqui e tava falando exatamente isso, que ele quer fazer as coisas que ele acredita, ele não quer ficar... Tipo dar o rabo. Ai, Rafa, brincando, ele é meu amigo, eu posso falar, ele é meu amigo. Então, O Porchat, digamos que ele é um cara duvidoso. Como assim? Por quê? Ele dá uma pinta, gente. Ele já recebeu o telegrama para dar o rabo, assim, autorizando. É, ele só não abriu o envelope. Talvez ele tenha. Talvez ele tenha essa vontade. Cara, o Porchat come muita mulher. Tô sim, te falando. Sim. Eu sou amigo dele. Mas ele surgiu... come o pessoal. Eu sei. Mas surgiu essa lenda. Pessoal. Surgiu essa galerinha. Surgiu essa lenda. Surgiu essa lenda. Que ele tosta. Surgiu essa lenda. Eu tava no Frecaneca outro dia. Bom, eu tava no Frecaneca. Você vive lá. Já começa boa essa história. Começou mal, Não, eu vi o Frecaneca é legal, com o shopping é bacana que você entra ali, aquela maquininha fala: seja bem-vindo ao shopping Frecaneca, chupa uma rola à vontade. Eles são bem legais. Mas aí eu tava na. Tinha o anúncio do Porchat no elevador. E tinham duas mulheres na minha frente olhando aquilo ali. Uma olha pra outra e fala assim, tipo... Mas esse cara é viado, né? Aí a outra fala, não, mas ele tinha namorado. Então é uma discussão. O Brasil... Olha só como o Brasil perde tempo com essas bobagens. Mas eu não sei se ele dá. Não, eu também não sei. Você bota a sua mão no fogo? Não. Fogulheiro, não. Eu não botei uma fogo nem talvez seja mesmo, velho. É, você ele pode ser um bissexual maravilhoso. Uma pessoa feliz de dois lados. Eu não vejo ele um cara baitola, não. Eu não vejo. Eu só tô falando. Ele tem uma energia feminina, mas ele é masculino. Ele é muito dinâmico. Não é, a pessoa tem uma energia. Ele faz tanta coisa que você imagina. A qualquer momento ele pode... É multifacetado, Então, mas ele é artista, ele pode tudo. Claro que pode. O artista pode tudo. Ele pode fazer o que ele quiser e ninguém pode falar nada porque ele é artista. A título de experiência. Ele tem a credencial. Ele deu um aval, a cartinha. Exatamente, fazer o que ele quiser. E outra coisa, o que é você transar com outro homem? O foda mesmo é o cara botar uma câmera que vai lá dentro do seu ânus e depois botar na internet. No YouTube. É isso que é sacada. A desmoralização do ser humano. É totalmente, entendeu? As pessoas querem isso, elas querem desqualificar. Elas querem diminuir. Tá vendo? Falar em desqualificar, Rafinha, como é que... Você tem todo o direito de resposta ao Danilo Gentili, o que ele falou no programa dele a respeito do seu, da sua pessoa. O cara plantou a discórdia. Calma, que daqui a pouquinho a gente vai falar de maioridade penal. Eu adorei. Se liga aí. Eu adorei o seu pai no programa, achei muito legal. Achei muito, uma puta ideia bacana. Mas aí logo depois o Danilo Gentili deu uma resposta ao fim do seu programa. Que ele sempre disse que era o programa dele e tal. Ele sempre falou isso. Mas ele saiu de lá, ué? É isso que eu tô tentando montar o quebra-cabeça. O quê? O programa é meu, vou embora. Calma que eu não terminei a questão. Fala. Como é que é? Que há uma discórdia no ar. Entre Rafinha Bastos e Danilo, gente. No ar não, agora não. No ar, porra. Ah, no ar. Mandou no ar. Entendi. Na televisão. Parece um ódio. Ao mesmo tempo, vocês são sócios de um mar. Não dá pra compreender. É sacanagem com o pessoal ou não? Cara, não. Nós somos sócios e o bar tá lá, funcionando. Comídias lá na Rua Augusta.
A gente administra de tá uma aberto, maneira um pouco beleza, distante, é. Funcionando, tudo lotando, certo, tá é. Muito bem. Você vai, você pergunta, o Danilo vai e você. Não. Não, não, bom, a gente. Não. Na verdade, a gente vai muito pouco. Eu tenho ido pouco, ele também tem ido pouco. E também, se eu cruzar com ele, não tem o menor problema. Eu vou sair na mão com ele, imagina. É isso. Até porque você ganharia, né? Porra. Até porque eu machucaria muito. Mas não é. Mas não faria isso, eu tenho, sabe? Eu acho que essa bobagem é uma bobagem. É, vocês sempre tiveram essa brincadeira, né? É uma bobagem essa história. Ele, as coisas que ele falava do programa. O problema é assim, quando ele fala e quer me diminuir, ele tem todo o direito de fazer o que ele quiser. Ele tem programa dele, pode falar, não há problema nenhum. O problema é que quando ele falava isso, tinham muitas pessoas que trabalhavam comigo que tinham trabalhado com ele. Eu herdei 60% da equipe do programa que anteriormente ele fazia. Então as pessoas dentro da minha equipe ficavam chateadas. Pô, o cara tá falando, trabalhei 4 anos com o cara pra ele falar isso, que o programa não existe mais, eu tô aqui, eu não fui. Então era um pouco ingratidão com a turma que tava lá. Não tem a ver especificamente comigo. Comigo ele pode falar o que ele quer. Agora, eu herdei, o programa continua sendo faz meu. Uma piada agora com ele. Mas continua sendo meu. Porra, é uma ego trip é muito impressionante. Ego. Mas assim, se ele entrou numa ego trip, admita que você também já entrou. Em que momento me ajuda? Porque com certeza isso deve ter acontecido. Eu não, a minha questão era tipo assim, eu não queria responder essa história porque eu achava uma loucura. Ele diminuía muito a questão da audiência, e a questão da audiência vai muito além da gente, vai muito além dele. Ele colhe coisas que ninguém sabia, por exemplo, assim. Eu, no último ano, na Bandeirantes, às vezes meu programa começava e eu começava com 0.7. Nas terças-feiras, por exemplo. Ele começava com 8 pontos. Ele dava 4. Eu dava 1,5. Eu dava mais audiência do que eu recebia. É, esse negócio de audiência, entendeu? Esse negócio de audiência muito é muito relativo. É muito relativo. Eu acho que é uma pena... Mas você não se torrou dessa briga pública, assim? Eu tentava não, cara. Eu tentava manter a sanidade das pessoas ao meu redor, falando, cara, não se estressa com não isso. Não pega pilha. Não pega pilha, porque a gente precisa gastar o nosso tempo pensando em piada. Pensando de forma criativa. Quando você é movido pelo ódio... Isso não te ajuda em absolutamente nada, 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 nada. E te bloqueia criativamente. Você mas fica... é o que mais mobiliza, né? É, imobiliza muito ele. Eu conheço ele há muitos anos e ele precisa odiar alguém. Ele escolhe inimigos, assim. É. Eu sei disso. E acho que pra ele é positivo, não é um problema, assim, sabe? Eu não trabalho nessa vibe. E eu já falei isso 1000 vezes. Eu já peguei ele na rua... Assim, tipo, de parar ele e falar, cara, olha na minha cara. Porque o Danilo é um sujeito que ele não olha na cara pra resolver. Ele fica no celular, ele resolve as coisas por e-mail. Ele dá um miguezinho. Ele manda e-mail depois falando que gosta do teu... Que quer, que tem um carinho por você. Ele não olha na tua cara. Eu olhei e falei, cara, presta atenção. Eu me considero teu amigo. Eu não quero te fuder, irmão. Se você tem alguma coisa pra resolver comigo, olha na minha cara e pergunta. A gente tá num momento... Isso faz, cara, isso foi uma conversa de 3 anos atrás. Eu cansei dessa conversa. Eu não tenho mais essa conversa. Eu olhei e falei, cara, a gente tá num momento de exposição, eu e você, a gente tá crescendo. Daqui a pouco a gente vai ser grande mesmo, assim. Então, vai surgir gente que vai falar mal de mim pra você, mal de você pra mim. Vamos tentar manter a sanidade e resolver as coisas um na cara do outro. Até porque vocês são sócios, pô. Cara, posso dizer uma coisa? Vocês trabalham num grupo. Uhum. Você... E pode falar palavrão à vontade, né, Emílio? Não. Calma, né? Mais ou menos, né? Eu falo muita merda. Cocô pode. Não, eu tô falando assim, cara. Cocô pode. Você trabalha, Emílio, o Bola, por exemplo, do elenco, não é o cabeça. O Bola tem 50 motivos por mês pra achar o Carioca um sacana. Ele pode chegar pro Carioca e falar... Carioca, não faz isso. Aí o Carioca fala, puta, é verdade. Sim. Puta, é verdade, então eu tô errado. Vamos lá resolver e tal. Ou, eu não falei isso, Bola. Eu resolve entre vocês as coisas. Mas a gente sempre resolve entre vocês. Mas ele não faz isso. E aí criou-se essa briga que eu tenho que ficar respondendo o tempo inteiro. E o pior é que essa briga, ela é criada por fã e pela imprensa. E as pessoas gostam disso. E aí ele alimenta, porque ele gosta. Ele sabia que eu tava na Bandeirantes, que é o canal, que é o quarto canal. Ele tava no SBT, que era o segundo. É um cara extremamente inseguro, porque a qualquer momento que dava uma audiência, às vezes que eu ganhei dele na audiência, que é muito raro, porque muito raro mesmo, assim, porque nós estamos em canais bem diferentes, em situações bem diferentes,
Ou aí no outro dia vinha, agredia, falava mal. Outro dia que eu ganhava dele era uma enxurrada de xingamento. Você falava, velho, pra que isso, irmão? Mas é à toa, né? Bobeira. Não tem porquê. Mas eu não dá quero pra levar. Me, eu não quero, mas não dá pra levar. Não quero, mas não dá pra levar pro lado do humor. Não dá? Não dá ou não? Na cabeça dele é engraçado aquele negócio que ele fez lá, falando mal do programa. E eu vou te falar que, de coração, quando eu vi, eu até achei engraçado. Tem coisa que. Não tem problema você diminuir o outro de forma engraçada. Claro. A questão é a seguinte, fica muito subjetivo, o cara só fez piada. Aí as pessoas também assumem isso como uma ofensa, como uma agressão. A questão é, eu sei qual é a motivação e de onde vem aquilo dele. Eu sei, eu conheço. Uma coisa é, o Léo Lins destrói, me destrói, o Murilo, vocês tiram sarro, imitam, botam um Rafinha, um anão de Rafinha que é demitido de toda a matéria. Eu sei de onde vem isso. A questão pra mim é a motivação pessoal do indivíduo e não o humor. Faz piada? Você tem o direito de me destruir a vida inteira. Garrafinha Baços. Pelo contrário, eu até acho bom que destrua. Porra, se tá em exposição... Você tem que falar de alguma forma. Tem que pô, você tá no programa diário que tá pegando então, todo mundo. Mas vamos partir do princípio. Vamos partir do princípio do humor. Certo? Todo humorista é um derrotado. É um cara que é um perdedor. É um perdedor. Sim. Só que inverteu os valores. Uhum. Porque os humoristas passaram a ser celebridades. Uhum. Eles lamberam. Sim. Eles lamberam o teto onde tem o sucesso. Exatamente. Entendeu? Então, quer dizer, você acaba fazendo uma coisa que não é pro humorista fazer. Tanto é que as pessoas, às vezes eu brigo lá, eu falo com os caras, eu falo, porra, não pode. O humorista, a gente tem que sempre ser derrotado. Sem que, o pior programa, o pior não sei o quê, mas você acaba sentindo aquele gostinho, acaba virando uma celebridade. O cara fala, esse é o grande vencedor. É. E é sempre o oposto. O humorista é o cara que toma tombo, que torta perde, na cara. Torta na cara. Entendo. E eu acho que é aí que foi o negócio, porque vocês tiveram muita... Rusga? Não sei se é rusga. Às vezes eu vejo isso também. É o seguinte, o poder... Vaidade. O poder, se chama isso. Poder é intoxicante. Quando você chega perto do poder, você não quer descer de jeito nenhum. E a gente tem essa oportunidade, teve essa oportunidade. Quando você tá lá e você chega no restaurante, o cara sabe teu nome, e você vai no teatro e tem um assento pra você, e você te ligam pra participar do não sei o que, do evento, e tá no lugar certo. Mas, por exemplo, o teatro tá lotado. Você não quer descer desse lugar. E você sai dando patada em todo mundo. Você atropela teus amigos, você atropela as pessoas próximas, você não... Eu tentei manter a sanidade durante todo esse tempo, mas com certeza você falar com um amigo, o Rafinha não me liga, o Rafinha bateu em mim aqui, então, a questão é, como é que você faz pra se manter são durante esse processo todo? É foda. Então, mas eu também não condeno tanto. O que eu falo sempre que a gente tá conversando, assim, pá, porque a gente é amigo mesmo, eu gosto das pessoas que estão comigo. Não quero ocupar o lugar delas e nem elas querem ocupar o meu lugar, porque a gente se gosta. Sim. Eu falo o seguinte, a gente tem o privilégio de fazer um negócio que a gente gosta. É muito difícil. Tem muita gente agora que trabalha no banco, o cara que é uma máquina, entendeu? O cara na lanchonete, o porteiro, o cara não é reconhecido. A gente tem o privilégio de ser reconhecido pelas pessoas, de ter o carinho das pessoas. Okay. Isso é maravilhoso. Só que a gente tem uma asa que a gente voa. Essa asa que a gente tá voando lá em cima, olhando todo, os meus fãs, o meu público, ela é emprestada. Aqui o Tutinha me empresta essa asa. É verdade. Eu sei. Eu tô voando aqui com a Jovem Pan no Brasil inteiro. Na Band é o Johnny Saad que tem lá a asa. No SBT, a asa, o Silvio Santos. Eu falo, que hora que o Silvio Santos quiser, fala, bonitão, tchau, adeus, muito obrigado. Adeus. Sim. Esse é que é o problema. Aí você tem que ter essa consciência. Porque senão você acha que você é o cara. Mas, eu sou o cara. Mas, Emílio, tudo que aconteceu na minha carreira rapidamente me mostrou que essa asa é emprestada. Tanto que agora, quando acabou meu programa... Você tomou tombo. Você me pergunta, Rafinha, você ficou triste? Eu não fiquei triste, porque eu sei que isso é extremamente passageiro e o que eu tenho do meu lado pra manter minha carreira é o público. Se eu perder esse link... É por isso que eu faço essas coisas de botar meu show, por exemplo, todo na internet, porque eu dependo... Você é um cara que nasceu na internet também. Eu dependo única e exclusiva do público. Essa asa ninguém me emprestou. Mas nem triste pela sua equipe. Foi meu talento que construiu. Claro. É claro que o CQC, aquela asa que me emprestou,
expressar naquele tempo me ajudou a chegar a lógico, mais gente. Lógico, mas é. Quando eu agrego essa turma, eu hoje tenho condições de me manter diretamente linkado a eles. Por isso que eu não fico mais desesperado em estar no ar fazendo coisas. Porque eu, do meu computador, chego a muita gente que simplesmente mas fala você tomou muito você tombo. Triste, ficou, pra caramba. Rafinha. Muito bem, eu preciso tocar uma música, quem o papo óbvio. É muito bom. O que foi, Amandinha? Tenho perguntas. Calma, eu, é que senão... Tá, maioridade caso, penal. Maioridade até penal. Até quando? Oi, amigo, um pouquinho, vocês falaram rapidinho, ó. Casal é condenado por fazer sexo na praia nos Estados Unidos e pode pegar até 15 anos de prisão. Viu, Cicarelli? Cuidado, saiu barato, Cicarelli. Cuidado, saiu barato. Muito bem. Cuidado. Daqui a pouquinho a gente volta. Você pensa em fazer algum outro programa? Olha, eu penso muitas coisas. Lá? Eu penso muitas Agora, se a Bandeirantes está pensando, aí é uma outra coisa. E eu também queria entender uma outra coisa, porque eu sei que vocês estavam contratando no começo do ano, tipo, vocês contrataram milhares de pessoas. Foram milhares, foram milhares? 6 mil. Sei lá, 100 pessoas, não sei quantas pessoas vocês contrataram. 100? Foram duas. Foram duas? É, milhares. Ah, então é. A pessoa aumenta. Foram duas. Então, enfim, vocês não, contrataram, aí do nada eles resolveram cancelar o programa. Eles... Do nada, ó a crise. Como do nada? É do nada. É do nada. Tá bom pra você, que é filha do Guido Mantega, que você tem prédio pra herdar. Vai lá pra você ver, pô. Tá todo mundo, porra. Não, mas pra mim eu foi, acho pô, que agora pra ele foi sim, do eu nada. Eu já cortei, porque... cancelei a Veja. TV por assinatura e a Folha de São Paulo. Já não assino mais nada. Sei. Já cortei em casa também. Você cortou a assinatura da TV? Cortou da Mascos. Cortei. Você não vê televisão, André? Lógico que eu vejo. Agora só por antena. Só canal aberto agora. Só tem o canal 7, canal 9. Eu gosto do Discovery Home and Health, que mostra os gordos perdendo 400 quilos em 2 dias. Os gordos vão lá, vai, corre, gordo, com a volta magro da corrida, assim, os caras, né? Eu adoro aqueles programas. Mas foi sim do nada aqueles. Porque. Assim, eu vou te falar o seguinte: teve culpa do seu pai, querida. O seu pai, o que ele fez? O seu pai, o que ele fez? Ele deu uma puta de uma engabelada na turma. Ele ficou igual o contador. Ele ficou lá fazendo as continhas. O mundo inteiro falou, pô, puta, país bacana. Vamos botar uma grana ali. Botar uma grana no Brasil. No coitado, nada. A gente tem que falar a verdade. Eu gosto muito de você. Eu sei. Mas o seu pai deu uma puta de uma pedalada na turma. Só pra quê? Olha, só pra ter reeleição. Não foi pra ter reeleição. Aí o que acontece? Os caras estão desesperados, tá todo mundo cortando tudo. Globo, tá todo vendo? Mundo. Gente, não tem, vamos comprar. Não tem dinheiro. Você viu o carro? Carro vendia 3 milhões e meio de carro, vai vender 2.700. Vai todo mundo pra rua. Por quê? O que eu falei. Agora, ajuste fiscal. Ah, vamos ver. O que é ajuste fiscal? É tomar mais grana da turma. É verdade. Entendeu? É isso, filha. Cristalino, é isso. Fala pra ele assim, o que, que eu tenho a ver com isso? Eu não tenho nada a ver com isso. Fala, viu que tem? Eu não tava lá, eu não assinei nada. Mas é pai dela. Você tava em Miami essa hora. Mas e daí? Tem que levar. Mas foi isso que aconteceu. Não, mas eu quero saber o que aconteceu. É isso, filha. É isso, linda. Gente, tava tudo ótimo pra ele. Tem outras coisas. Calma, duas coisas. Vamos por partes. Calma, Jack Stripador. Vamos por partes. Não é uma questão da Bandeirantes, especificamente. E eu tenho um carinho gigante pelos caras. Eu até vou defender, não necessariamente. A televisão em si tá vivendo um momento bem complicado de investimento de grana. Esse foi um ano difícil, tá sendo um ano difícil. Já tinham me avisado o ano passado que ia ser um ano muito complicado de investimento. Tem uma galera que tá vazando da televisão e assistindo coisa em outros lugares. A audiência de todo mundo caiu. Todo dia que você abre os portais, não é uma coisa específica dos canais paralelos. A audiência da novela das 8, a estreia, foi a pior dos últimos tempos. O Big Brother fechou com a audiência. Não tá caindo mesmo. A grana tá começando a ficar mirrada nesses lugares, porque a gente tá vivendo uma crise. Olha, eu tô dando um amplo... Tá dando uma aula internacional. É um monólogo. Tá vivendo uma crise complicada mesmo, então assim, a grana tá curta. O meu programa, eu herdei um programa que foi, era um programa que não foi construído comigo. Então eu tinha um formato ali dentro de um programa que não necessariamente era, principalmente no primeiro ano. No segundo ano eu senti que ficou muito mais na minha cara. Eu tinha uma galera ali contratada trabalhando
que não teve um reajuste de formato inicialmente para fazer um programa que tivesse mais a minha cara. Então eu tinha um elenco grande, eu tinha uma banda grande, eu tinha um monte de coisa que era uma estrutura um pouco maior do que era o necessário. Mas era um programa que se bancava, o programa tinha 4 patrocínios, tudo certo. No começo do ano, eu tive uma conversa que me chamaram pra ir pro CQC, pra fazer o CQC. Isso. Então, até a última vez que eu vim aqui, tava tudo certo. O que aconteceu que você não foi? Tá. Eu senti uma conversa com a Bandeirantes, e a Bandeirantes me disse algo que eu achei muito correto, honesto. Falou assim: Rafa, nós estamos muito felizes com o que você tá fazendo. De verdade, a gente tá muito feliz com Agora é Tarde. A gente tem um projeto desse programa continuar durante muito tempo. Se você faz o CQC, vão te jogar uma luz e vão querer te sugar o rabo, que nem sugaram das outras vezes. Vão começar a ver o que você tá fazendo, vão pegar na internet. Eu tinha escrito um artigo pra Folha sobre o negócio dos cartunistas assassinados. E eu me exponho, eu dou a cara pra bater pra caramba, assim. E eu sou um cara meio arriscado de você ter. Então, assim, você deixa no programa meia-noite 40, como eu tinha, tudo bem, Rafa, fala o que você quer. Quem te assiste é só quem realmente gosta. Nós temos patrocínios, tá tudo certo. Se não está dando a audiência que a gente gostaria, foi a conversa que eu tive. Rafa, não toma isso como pessoal. Nós estamos vivendo um momento complicado na Band, na televisão, então não sofra. Vai lá e se diverte, foi isso. Agora, sei que se a gente ia te botar num lugar que ia causar problema pra você e pra nós, porque a gente tem os dois programas. Imagina se você fala um negócio do CQC e repercute mal, aí vai complicar com os patrocinadores do Agora é Tarde. Tá tudo muito linkado. Então, vamos deixar você fazendo o que você tá fazendo bem, e vamos deixar tranquilo. Aí 15 dias depois você acabou o seu programa. Então foi completamente pra mim, inesperado. Acontece, mas lá, tanto que assim, eu tive uma conversa com a Band que me falaram: Rafa, temos muitas conversas de cortes aqui dentro. Tem coisas que a gente vai ter que cortar, reajustes a fazer do programa. O seu programa não apareceu em nenhuma dessas conversas. Então fica tranquilo, vai fazer o teu trabalho. Agora, eu não vou me fazer de vítima nem nada disso. Eu tô vivendo numa emissora, eu sou um contratado. Como qualquer outra pessoa, posso ser demitido a qualquer momento. E não é porque, o programa do Rafinha, essa egotrip que as pessoas têm, o programa é meu, fui eu que criei. Meu irmão, o cara te manda embora, acabou. O cara pega a corda num dia de mau humor, não gosta da sua cara, corta teu pescoço. É assim, não dá pra ficar sofrendo com isso também, sabe? Ficar embebedado por esse sucesso. Porque você acaba o programa, 2 semanas depois, já não estão mais falando do jeito que falavam com você na rua, como falavam 2 semanas antes. É meio assim. Você sente isso? Pra caramba! Na prática, assim. Impressionante. Num restaurante. 15 dias depois. 15 dias antes é tipo: Rafinha, pô, eu gosto pra caramba, de porra, legal assistir, vi aquele programa, vi não sei o quê. 2 semanas depois cai a 40%. O público é cruel. É cruel. Se você. Deixa eu falar uma coisa pra você. Se você se alimenta disso, você enlouquece. Então você tem que ter ciência de quem você é, de quem são teus amigos, de quem é a tua família, quem são as pessoas que são importantes pra você, porque senão você vive disso, que é um personagem que não foi criado nem por você, foi criado pela própria mídia, entendeu? É exatamente isso. O que aconteceu com o sargento no Paraná? Putz. Ele teve um problema. Quem é o sargento do Paraná? Caguezou agora. O problema do sargento. O que aconteceu foi que ele tinha 5 anos e aí escapou do colo da mãe e ele bateu com a cabeça. Não, não é isso. O sargento? Não, tô brincando. Sargento doidão? Não, o que aconteceu foi o seguinte: recentemente eu botei uma coisa no Facebook que era. Como é que eu falei assim? Meu filho se comporta tão mal em público que eu tô chamando ele de PM do Paraná. Era só isso que eu escrevi. Sim. E aí os caras, e esse cara, um sargento lá do Paraná, ficou indignado, me xingou, falou que eu sou um lixo. Um lixo humano e que você não. Eu, na minha patente de sargento. Você não é referente. Falar que você é um lixo humano. E ele falando assim que ele se sentia muito envaidecido de eu ter xingado ou brincado com eles, porque se eu tivesse elogiado, aí que seria um problema, ele teria vergonha. Aí eu respondi dizendo: sargento, eu andei olhando seus vídeos e quero dizer que você tá em excelente forma física, você tá muito bonito pra sua idade, a gente nem percebe, seu bigode aparado, eu sou muito fã do senhor. Foi isso que eu respondi, e aí a história meio que morreu. Aí acabou. Mas agora você bancou. Outro dia mesmo eu tava vendo no Yutoba, eu tava vendo você naquele Roda Viva.
Porra. Eu tava vendo você. Aquilo foi legal. Aquilo foi eu tava legal. Vendo você no Roda Aquilo Viva. Aquilo foi legal. Eu falei, caramba, como é que o cara se prestou? É. Aí no Roda Viva. Aí naquele Roda Viva, aquelas perguntas, aquelas pessoas. Elas são... Posudas, né? Cara, eu queria ver isso. Eu queria ver isso. Eu queria que o Rafinha, o moleque do Rio Grande do Sul, fudido, mamão na frente, vai tratar. Daqui a pouco tá no Roda Viva. A Silvia Popovic, ela dá uma lição de moral. Você, como você faz isso? Eu deveria ter sido muito mais agressivo. Garoto. Eu deveria ter sido muito mais agressivo. Tirar a roupa, brother, ali ao vivo. É, eu fui muito respeitador. Eu deveria ter feito alguma merda muito. Alguma barbaridade. Porque já fama já te deram, te rotularam ali, tá ligado? Então é, já que é, então. É. Ô, Rafinha. E tem lá um. Tem lá o cara que apresenta, ele conte, é muito. Conte. Romboso. Olha, eu acho isso uma bobagem. Não, é sempre garoto. Assim, né? É melhor. Porra. Querendo me diminuir. Como é que no Brasil da Cultura? Querendo diminuir pra caralho. Eu vi aquilo lá. 1h42. Eu assisti inteiro, cara. Caralho! Não tá fácil pra você. Eu falei, pô, cara, o cara aí, porra, Silvia Popovic. É Silvia Popovic. Vai falar de mim, pô. Vai dormir, Silvia Popovic. Ô, Rafinha. Não é? Silvia Popovic agora vai falar dos outros, pô. Vai falar do Mano. Ninguém fala da Silvia, eu falo, Silvia Popovic, eu falo que brinco aqui com, do caco. Com os caras, porra. É velho. Lógico. Olha, eu acho isso. Mas que coisa. Nossa, é? Não, ela falou assim, me lembra? Ela falou assim. Que indignada! Ai, Rafael! Ai, Rafael! Ai, Rafael! Eu deveria ter dito, Silvia, eu não tô nem um pouco importado com o que você pensa. Nada. Tá entrando pro meu. Eu ouço você falando assim, bom. Mas ela é muito legal, cara. Ela é gente boa pra caramba. Ela, ela sempre foi muito legal comigo também. Não, mas ela postura, é boa e manda bem. A postura dos caras que a é engraçado. A postura do Brasil, velho. Não é eles. É assim. Durante aquele tempo. E ainda tô. Eu ainda tô aqui com vocês que são comediantes falando de polêmica, irmão. Eu tô aqui, a gente não tá falando de outro assunto. Aí, vai durar mais um dia. Eu saio de casa pra ajudar o rótulo, velho. Se eu fico na minha casa criando show pro YouTube, fazendo coisa e alimentando meu público de piada, eu mato isso. Quando eu saio da minha casa e o microfone chega na minha frente, eu já tô respondendo. Aí, não adianta. Pessoas... É curiosidade, porque as pessoas... Vou te falar o seguinte. As pessoas são alimentadas por conflitos. Claro. 24 horas por dia. Claro. É isso que chama a atenção. Se você, vamos supor o seguinte. Do que você vai lembrar? Do vizinho que disse... Bom dia, seu Emílio. Ou do vizinho que olhou pro seu cara e falou: vá tomar no seu cu, Emílio. É lógico. É desse cara. Você vai lembrar pro resto da sua vida. Porque então, é isso que você se alimenta. Do ódio. Então, você lembra do ódio. Entendeu? Mas as pessoas... O seu humor é ácido. O seu humor é também... Ele não, não. Ele não é isso. Não é humor ácido. Peraí. Mas existe humor. É grosso. Deixa eu te falar. Não, peraí. Deixa eu te falar. Rafinha, não, mas você é um cara... Amanda não se fode pra caramba. Peraí, posso falar uma frase? Você tem uma piada. Posso falar uma frase? Eu vou falar uma frase pra você. A maioridade? Pedro. Não, na maioridade. A estrada do inferno é pavimentada de risadas. O humorista é mau, ponto. O humorista é sacana, ponto. É isso que nós fazemos, ponto. Acabou. Você acha que não dá pra reverter isso? Não dá, no céu não tem piada. Bozinho, no céu não tem piada. Os anjos são melancólicos. No céu não tem piada. Não existe piada. Os anjos são melancólicos. Cadê o Papa contando? Ele que é do Pedrão lá. O Papa contando fazendo stand-up? Não tem, né? Aí o que acontece? Todo mundo gosta disso. Todo mundo é rancoroso, todo mundo tem ódio. É. Só que quando você se coloca na pessoa física, você sempre é o bonzinho. Uhum. Numa briga de trânsito, sempre você tem razão. Você nunca passou um sinal vermelho. Nunca. Você dirige com as duas mãos. Você não tuita no seu celular. Jamais. Na rua. Nada. Imagina se é eu. Sempre é um motorista filho da mãe que me passou. Passou e me xingou. Eu falei, querido, não faça isso. Vamos ser mais civilizados no pânico. Então você age mais ou menos assim. Todo mundo é mais ou menos assim. É. Ou seja, sempre o violento é o outro, filha da mãe é o outro. Todo mundo é muito bonzinho. E mas sempre vai pegar. Pegaram ele como bode expiatório. É. Isso, mas isso é... Eu vou te falar uma coisa. Todo pecado que o humor fez foi pro seu Rafinha Bastos. É o bode expiatório, foi ele. Mas não tem problema, vamos aí. É legal pra caramba também. Eu ganhei uma puta grana com isso também. Eu não tô morrendo de fome. Mas, eu
tipo, eu vim pra cá, eu trabalhava na RBS, lá no Rio Grande do Sul, eu ganhava R$850, irmão. É, então, assim, eu não posso ficar me fazendo de vítima, eu vivo uma vida, eu comprei um apartamento pra minha família, meu filho tá muito bem, estudo numa escola, eu pago sem dificuldade, então eu não posso também me vitimizar, como, ah, eu sou o coitado que escolheu... Não, é vítima, não, eu sei, mas é um fato, mas lógico. Eu também não posso deixar essa energia da vitimização me pegar, porque senão eu não crio mais nada, eu fico com medo. Essa semana, por exemplo, passada, eu fiquei numa dúvida. Eu tinha acabado o programa, eu fiz um viral pro meu show, que era o seguinte, dois caras transando, sexo no WhatsApp, e eu entrava pra falar, cara, vamos ver meu show, tá no YouTube agora. Vazou, e foi muita gente que viu essa história. Isso pode me prejudicar como carreira demais, eu tô numa putaria, velho. Uhum. É a minha cara que tá ali no meio. Eu ainda prefiro correr esses riscos do que fazer um programa no Cabrini dizendo que eu sou um cara que tive uma infância difícil, dura, e sofri muito. Dura. Que, aliás, o Cabrini quis fazer isso durante muito tempo comigo. Eu colhia tomate, Mas, entendeu? Eu tento fugir disso, porque se você tentar buscar uma história triste pra mim, você vai encontrar. Coisas não foram fáceis quando eu cheguei em São Paulo. Foi duro, passei dificuldade. Agora, vou ficar eu me vitimizando, meu negócio é fazer rir. Agora... A questão é essa fronteira ficou muito confusa pra mim num certo momento. Porque eu fui fazer um talk show que eu tinha que ser um cara amigável pra poder trazer gente. Isso. Como é que eu vou zoar o latino se o latino vem aqui semana que vem? Ele te alimenta, né? Como é que eu vou zoar o Mion, que depois ficou mais próximo a mim, se ele vem aqui daqui a duas semanas? Gente, então é foda, você fica numa situação que o Pânico, eu acho que administra isso muito bem. Porque tem... No ar, sim. Porque vocês correm riscos que outros programas não correm. Você manda o cara lá na praia encher o saco da Luana Piovani. Aquilo pode parecer extremamente antipático, mas são riscos que vocês escolhem correr pra dizer, vão me queimar, mas eu tô dizendo exatamente quem eu sou. O problema é esse, tem gente que tá construindo uma imagem que tá afastando ela da comédia. E eu senti que isso tava acontecendo comigo em um certo momento. Então talvez o final do programa não seja tão ruim pra mim, não. As pessoas estão com medo de falar. É verdade. Medo de falar? Medo de falar. E outra? Porque estão usando tudo em contexto que eles querem. Emília, a questão é a seguinte... no Brasil, e não só no Brasil, acho que no mundo inteiro, a figura querida não é a figura que fala, é a figura que te olha e te dá um abraço, é essa pessoa. Então você não sabe o que pensam as verdadeiras celebridades que a princípio seriam considerados formadores de opinião. Você não sabe. Por exemplo, o que pensa o Celso Portioli da vida? O que pensa a Fernanda Lima? O que pensa o Luciano Huck? O que pensa os atores da novela? Mas assim, apresentadores que a princípio são até considerados formadores de opinião, você não sabe o que pensa. O Serginho Grosman, que é o cara que eu tenho um puta de um carinho, faz uma campanha contra o bullying. Cadê o Serginho Grosman fazendo uma campanha a favor da legalização do aborto? Não se faz, porque todo mundo tem medo de perder ovelha. Todos os artistas são camponeses que querem arrebanhar mais ovelhas. E falar o que pensa expulsa ovelhas aos poucos. E se você assume falar o que você pensa, você tá correndo um risco de acabar com a tua carreira. E eu posso acabar... Velho, daqui a 10 anos não tem mais oportunidade nenhuma pra fazer, mas eu sei que eu fui honesto durante esse processo todo. O Brasil não prioriza inteligência. Ninguém prioriza inteligência nesse país. Infelizmente. Muito bem, eu vou tocar uma música agora. Continue mandando sua pergunta. Rafinha, hoje aqui no Pânico, nós temos lá no YouTube, ele tá lançando pra você aqui no youtube.com/Rafinha Bastos. Ele tá lançando em primeira mão pra você o novo show dele no YouTube. Saiu agora, você pode entrar agora, quem tá online, você pode assistir grátis. youtube.com/Rafinha Bastos, e você pode também se inscrever no canal dele. Daqui a pouquinho a gente volta. No rádio.